Hey man, what's up? Good, good, and you? Hey man, what's up? I'm okay. Hey man, what's up? Nothing, man. What's up with you? Como eu já mostrei no canal, tem vários jeitos de cumprimentar alguém em inglês. Hello, how are you? What's good? What's new? What's going on? You doing alright, man? Long time no see! Pode parecer muito difícil no início de aprender inglês como responder às pessoas. Mas relaxa, é a mesma coisa em português, e se eu posso fazer isso em português, você também pode fazer isso em inglês. Você só precisa prestar atenção em as palavras que eles usam para te cumprimentar. Se eles usam what's up, você sempre vai usar what's up na resposta. What's up, man? Nothing much. What's up with you? Para falar direitinho, você pode responder nothing, man. What's up with you? Isso é mais comum no inglês informal. Ou se ele pergunta, hey, man, how's it going? Você sempre vai responder, it's going well. Usando as mesmas palavras, você vai trocar a frase um pouquinho, mas sempre vai ter as palavras da pergunta, da frase, na resposta. Em português é a mesma coisa, se você pensa. E aí, cara, beleza? Beleza. E aí, tudo bem? Tudo. Como você tá? Eu tô bem. E você? Entendeu? Você tem que praticar um pouquinho, mas é algo que eu digo é muito importante para vocês praticam. Porque a primeira coisa, a primeira impressão que você vai ter falando inglês com alguém é quando você cumprimentar a pessoa. Se uma pessoa vem me falar em inglês e ele não é um nativo de inglês, e ele não sabe como cumprimentar ou como responder às frases que eu vou falar para ele, a primeira coisa que eu penso é, nossa, ele precisa melhorar seu inglês. Mas se ele sabe como me cumprimentar, eu vou falar, nossa, ele fala inglês muito bem. Então, a primeira coisa que um nativo de inglês vai perceber é se você sabe cumprimentar alguém. Então, por isso eu digo, é muito importante praticar e pode ser um pouco difícil no começo, mas eu juro, depois de estudar um pouquinho, vocês podem conseguir. Agora, vamos falar sobre os erros de pronúncia. Se você ler esta frase com uma pronúncia brasileira, você vai falar the bookie is on the table. The book is on the table. The book is on the table. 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 E fica bem estranho para um americano ou alguém que fala inglês. Mas quando um brasileiro escuta e repete, ele fala certo. The book is on the table. Table. And everybody's on the table. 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 A diferença é que quando você está tentando ler a frase em português, você ferrou. Mas, quando você escuta e repete a frase, os sons não são muito difíceis para os brasileiros. Claro que existem sons mais difíceis de falar para os brasileiros, como TH em inglês, mas a maioria dos sons os brasileiros podem repetir ou podem imitar. Os brasileiros têm sorte porque o seu sotaque não é tão difícil entender quando vocês estão falando. Mas claro que tem exceções. Se você ler essa frase, seria that bitch has chairs. Mas, na verdade, é that beach has chairs. Beach, not bitch. Praia é beach, com I mais longo. Beach. E aquela menina que você não gosta na sua sala é bitch. E-e-itch. Então, vocês devem estar pensando, mas Brian, como eu posso melhorar minha pronúncia em inglês? E por isso eu falaria que você tem que escutar como as pessoas estão falando e praticar os sons que você não consegue falar. Porque, como eu falei, você pode escutar e repetir uma frase e para um nativo, eles vão entender o que você está falando. Mesmo se você não fala exatamente certinho, dá para te entender. Mas, quando você está chutando como pronunciar uma palavra em inglês, fica difícil para a gente. Porque lendo em inglês é muito mais difícil do que lendo em português, porque os sons de inglês tem um monte de combinações de letras para pronunciar os mesmos sons. E tem muitas regras em pronunciar. E você pode estudar isso e pode estudar as regras, mas eu acho que o melhor jeito de aprender
é para escutar como os americanos falam bitch e beach. Como os americanos falam a diferença entre year and ear. Assim você pode melhorar sua pronúncia. Tá bom, gente, muito obrigado por assistir. Espero que as dicas te ajudem. E é isso, se vocês querem mais vídeos dando dicas de inglês, deixem no comentário, deixem seu like para eu perceber que vocês realmente tenham gostado do vídeo. E espero que vocês tenham uma boa semana e tchau, tchau.